Opa, e aí pessoal, beleza? Aqui sou o Bagi, hoje com mais um vídeo de Code Mobile pro canal. E dessa vez, mano, estamos com mais um vídeo de assistente do Google aqui no canal, beleza? A série onde assistente do Google cria classe pra nós. Só que hoje, mano, é diferente, porque ela não vai só criar classe de uma arma pra gente. Ela vai escolher tudo, ela vai criar o nosso armamento, o nosso loadout inteiro aqui no Code Mobile. Ele vai escolher a arma, ela vai escolher a secundária, vai escolher o personagem, vai escolher o perk que vai estar utilizando, vai escolher basicamente tudo aqui no game, beleza? Ah, Lu, como assim assistente do Google? Não tô entendendo, pode ficar tranquilo que você vai entender, mas antes, já deixa lá, inscreva o canal, bora compartilhar pra geral. Se vocês curtem esse estilo de vídeo aqui no canal, bora bater 500 likes aí, 24 horas, e partiu chegar aí também a 25 mil inscritos, que é a nossa meta desse mês, fechou aí? E galera, sem relações, bora que bora, porque assistente do Google vai estar querendo pra gente o loadout inteiro aqui no Code Mobile. Vambora, manos. Let it go, mano. Sem relações, bora que bora então começar. Pra você que é novo aqui no canal, nunca viu esse estilo de vídeo, como funciona a assistente do Google, eu vou estar fazendo aqui um exemplo pra vocês estarem vendo. Exemplo, já vai estar começando aqui o vídeo logo de cara e você já vai entender como funciona, beleza? Bora escolher primeiro. Bora pedir pra assistente do Google escolher pra gente qual perk vermelho que a gente vai estar utilizando aqui no game. Só se liga, mano. Quantos perks vermelhos temos aqui no jogo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A gente tem 9 perks vermelhos aqui no game. Então, só se liga. Ok, Google. Número 5. Certo? Ela sorteou aqui pra gente o número 5. Então, ó, a gente vai vir aqui. Vamos contar aqui desde o começo. 1, 2, 3, 4, 5. O perk que a gente vai estar utilizando é na tocaia, porque a gente conta do esquerdo pro direito, beleza? Na tocaia, que, mano, move 12% mais rápido ali quando estiver andando ou engatinhando, tá beleza, mano? Então esse é o esquema, galera. Eu tenho certeza que você já entendeu. Agora bora escolher aqui o perk verde. O perk verde tem quanto? Deixa eu ver aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 também. Perks verdes. Ok, Google. Sorteio o número de 1 a 9. Número 7, show. Vou voltar aqui. Número 7, então a gente conta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, equipamento pesado. Fica imune aí, avantes e granadas super, show de bola. Agora bora pro último perk, que é o azul. Azul tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 perks azul. Ok, Google. Sorteio o número de 1 a 8 pra gente. Esquece, mano. Vocês entenderam mais ou menos como funciona? É assim que a assistente do Google vai estar criando pra gente uma loadout completo aqui no Code Mobile número 4. Show. Bora ver aqui qual que é o número 4. 1, 2, 3, 4. Máscara tática, mano. Reduz em 40% a duração dos efeitos do equipamento tático inimigo. A assistente do Google já escolheu pra gente os perks. Agora bora pra série de pontuação, velho. Série de pontuação tem quantas? Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 séries de pontuação. Então, ó, primeiro de cima pra baixo, fechou, galera? De cima pra baixo, esquerda pra direita, que a gente vai estar contando, fechou? Sorteio o número de 1 a 19. Vamos ver. Número 15, moleque, bora ver. Qual será que é a série de pontuação número 15, mano? Vamos sair aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Enxame, moleque. Primeira vez, inclusive, que eu vou estar utilizando o enxame. A gente tem 3 séries de pontuação pra estar escolhendo, tá ligado? A gente já escolheu o primeiro, que é o enxame. Agora bora fazer a mesma coisa. Vamos ver. Próxima série de pontuação, número 14, velho. Um antes do enxame. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 13, 14... Helicóptero furtivo. Eita, até que não tá ruim não, mano. Até que tá bom. Agora bora pro último. Última série de pontuação. Ok, Google. Sorteio o número de 1 a 19. Última série de pontuação, velho. Mano, vem um vantezinho pra nós. Número 6. Show. Acho que o vant é um dos primeiros, né, mano? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vant é. Ah, tá bom, mano. Colocamos aqui no lugar do carrinho. Show. Temos aqui, então, vant é. Helicóptero furtivo e o enxame como série de pontuação. Show demais, mano. Você é louco. Bora escolher agora, galera. Qual granada a gente vai estar utilizando? Se vai ser granada adesiva, se vai ser armadilha explosiva. A gente tem quantos aqui? A gente tem 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sorteio o número de 1 a 6. Bora ver. Número 6. Número 6. Bora ver qual equipamento letal a gente tá utilizando aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Coquetel Molotov. Ela vai pelar de Molotov, meu guerreiro. Operador, verdade. Bora ver qual operador a gente tá utilizando. 1, 2, 3, 4, 13, 14, 15, 16, 17.
A gente tem 17 operadores aqui no game, então sorteio um número de 1 a 17. Bora ver, número 5. Número 5, tá valendo. Bora ver qual que é o operador número 5. Esquerda pra direita sempre, beleza, mano? 1, 2, 3, 4, 5, máquina da morte. Tá show, mano, tá show. Os caras tá utilizando bastante. E eu sou vivo com essa máquina da morte aqui, mas é isso. E pra finalizar, equipamento tático, temos quanto? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 equipamentos táticos. Então, ok, Google, sorteio o número de 1 a 8. Bora ver, bora ver. Mano, caiu o bagulho da hora, número 5 de novo, pô. Tudo da hora, número 5, filho. Vamos ver aqui, ó. Trofezinho, 1, 2, 3, 4, 5, granada pen. Aí é sacanagem, mano. Aí é sacanagem, velho. Foi, mano, já sorteamos aqui, ó. A gente já tem aqui os perks, a série de pontuação, a parte de equipamento tático, operador e letal. Então agora bora escolher até o personagem. Eu vou pedir pra assistente do Google criar pra gente aqui, mano. Bora ver quantos personagens a gente tem aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 personagens, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 61 personagens. Então, fio, esquece. Número 16, mano. 16, bora que bora. Você tá doido? Vamos ver aí qual personagem vai estar utilizando. Deixa eu voltar aqui desde o começo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Kruger, moleque. Tem dois tipos de Kruger. Vou até pedir pra ela escolher isso também, ó. Sorteio o número de 1 a 2. Bora ver qual personagem que ela vai estar escolhendo, né? Número 2, número 2, que é o ceifador brabo. Escolhendo o personagem, agora bora pra arma secundária. Na arma secundária eu não vou estar fazendo uma classe, beleza? Não vou estar criando aqui uma classe com a sede do Google. Eu vou estar escolhendo apenas qual arma e qual tipo de arma a gente vai estar utilizando como arma secundária, beleza? Bora estar vendo aqui se vai ser pistola, se vai ser corpo a corpo ou lançador. Ok, Google? Sorteio o número de 1 a 3. Vamos ver, vamos ver. Número 3, número 3, lançador. Aí é sacanagem, hein, mano, mas tá bom. Sorteio o número de 1 a 2. Vê um FHJ aí na humildade. Número 2, FHJ. Acho que é FHJ, né, não? Ah, não, é SMS. Aí é sacanagem, mas tá bom. Agora bora pra nossa querida arma principal. Pra ela tá finalizando essa partezinha, a gente já poder ir pra ranqueada. Qual que é o esquema agora, mano? A gente tem que escolher aqui o tipo de arma primeiro, tá ligado? A gente tem 1, 2, 3, 4, 5, 6 tipos de armas. Então, sorteio o número de 1 a 6. Número 2. Número 2 é R, se eu não me engano. Vamos ver aqui. Número 2 é franco atirador. Aí é sacanagem, moleque. De sniper. Temos quantos snipers? Temos 7, 8 snipers aqui no game. Então, número 8, moleque. High-tech, tá atirando, velho. Acho que é high-tech o número 8, né? Vamos ver. 1, 2. Opa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. High-techzinha braba, fi. Você tá doido, velho. High-tech é sacanagem, mano. Agora, bora criar aqui a classe da high-tech, mano. Pra ficar um pouquinho menos de enrolação aqui na parte de criação, eu vou estar cortando bastante essa parte, beleza? Eu só vou estar mostrando a parte da hora que a gente escolhe aqui, basicamente, o... É o acessório, fechou? A gente não, a sede do Google. Então, ó, bora começar aqui, ó. Só pra vocês entenderem como funciona essa parte de criar a classe em si, ó. A gente tem, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 partes da arma. A gente tem a boca, o cano, a lente, a coronha, a vantagem, o laser, o acoplamento, a munição e o cabo. 9 tipos. Então, ó, sorteio o número de 1 a 9. Ela vai escolher a parte da arma que a gente vai estar utilizando. Número 5, show. Eu vou vir aqui, ó, e vou contar. 1, 2, 3, 4, 5. 5 é a vantagem. Então a gente vem na vantagem e coloca 1, 2, 3, 7 tipos de vantagem. Então a gente pede pra ela sortear o número de 1 a 7. Número 1. Eita, número 1, velho. Bora ver aqui no número 1. Número 1 é o AM. Pô, tivemos sorte, tivemos sorte. Aí por diante, tá ligado, mano? Eu sempre vou estar pedindo aqui pra ela sortear o número de 1 a 9, porque são 9 tipos de parte de arma. Quando cair no acessório, eu peço pra ela sortear aqui o número de acessórios, beleza? Talvez eu até acelere aí pra vocês, pra não ficar tão enrolado. Fechou? Então, vamos continuar aqui, mano. Número 3, número 2, 3, lente, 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 6 tipos de lente. Número 4, show. Mano aqui, 1, 2, 3, 4, lente, tá, 4, e sacanagem, mano. Sorteio o número de 1 a 9. Vamos ver, número 8, número 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, munição. 2 tipos de munição, ok, Google. Sorteio o número de 1 a 2. Número 2, vemos aqui o colocão da segunda munição, beleza? E é pro diário, moleque.
Bora ver o último acessório, moleque. Número 2, cana, se não me engano. Número 2, tem 3 tipos de cana, então. Sorteio o número de 1 a 3. Último acessório, número 1. Que, fala que é um bagulho que dá abertura de mira na verdade. Número cano leve curto bife. Aí sim, moleque, esquece. Aí tivemos sorte, mano. É isso, pô. Assistente do Google criou basicamente a nosso loadout inteiro aqui no Quad Mobile. Escolheu armas, escolheu secundárias, escolheu personagens, escolheu tudo. Agora, filho, bora pra ranqueada usar esse loadout da assistente do Google. Comentem pra mim o que vocês acham dessa série. Tô aqui com 9.709 pontos. E bora pra ranqueada usar aí o loadout completo da assistente do Google aqui no Quad Mobile. Assim que tiver lá dentro, eu volto com vocês. Só vamos, filho, esquece. Let it go, mano. Você quer mais que o mapa é Slans, velho? Ah, não, mano. Esse mapa aqui é muito ruim, filho. Mas é isso, vambora, mano. Que pode a gente tá testando aqui a classe. Classe não. Loadout completo da assistente do Google. Bora que bora. Vamos ver a abertura de mira? Meu Deus, é 2 horas para abrir a mira, velho. Minha meta é matar 10, velho. Bora. Ouvi, hein? Já foi? Dá carinho. Bom que eu tiro morto, né, mano? Eu tô com explosivo, eu acho. Pegou pelas costas. Filha da mãe, mano. O cara deu a volta ao mundo só pra me matar. Tem muita gente aqui no meio. Já foi? Boa. Ih, já tomou também, meu guerreiro. Parei. Toma nas costas. Vem. Ah, velho. Já foi. Bora. Entra no ponto, time. Boa. Dá carinho. Vou sugar esse ponto aqui, mano, que não é ver o jogo. Boa. Ui. Boa, time. Já foi. Tão bem. Agora tá ferrado, meu guerreiro. Agora tá ferrado. Bom, o cara me matou aqui. Vou nascer lá do lado do ponto. Aí, vi. Já foi, toma nas costas. Vamos entrar, time. Toma. Ah, deu um tiro. Foi também? Quase. Vamos na calma. Entrei, time. Boa. Vapo. Boa. Vapo também. Vem não, meu guerreiro. Luga e snipe, moleque. Foi um? Foi dois? Moleque, joguei demais essa parte. Boa. Foi. Segura o ponto, time. Vem não. Ponto é nosso. Batei, boa. Não, eu não vi. Caraca, eu liberei tudo, tô com 17 kills. Vou botar aqui o helicóptero, mano. Caraca, joguei demais, mano. Quase. Pra lá na Free Fire, matei. Foi também, toma. Entrei. Vapo, que isso, moleque, tô jogando muito. Foi também, que isso, mano. Virei hack. Agora feio. Vapo, nossa, deu de Mike. Você é louco, o que tá acontecendo, mano? Caraca, tô jogando muito. Como que não pegou esse tiro, velho? Bora. Já foi. Foi no desespero. Errei. Merda. Já bora pro próximo. Se a gente segurar o próximo, a gente ganha. Vem não. Ponto é nosso. Campeão, entra no ponto, time. Aí é sacanagem. Tá boa. Fui sair pra entrar no ponto. Acabei moscando, mano. Agora já era. Tô com esse papo pra eles. GG, pô. Que isso. Galera, perdemos, mas jogamos muito, fi. Que isso, moleque. O loadout da assistente do Google, fi. Esquece. Transformou nós em pro player. Transformou a gente em pro player. Mas é isso, mano. Espero que você tenha gostado. O vídeo já ficou por aqui. Perdeu, mas como eu disse, galera, que importa é que consigo jogar muito bem. Uma que eu não sou sniper. E ainda com uma classe de mais sniper que muita pouca abertura de mira. E é isso, mano. O vídeo já ficando por aqui. Deixa o like, inscreva no canal. Bora compartilhar pra geral. E é isso. Falou, Z. Fui, tamo junto. Até o próximo vídeo. É nóis, mano.